Eu vou dar uma pausadinha aqui no vídeo, viu, pessoal? Pronto, galera, voltei. Meu Deus. Ai, meu Deus. Enderman Creeper. Corre, corre. Aí, vai matamos um zumbi com a armadura completa de ouro. Um burro. Ovelhinha. Ai, meu Deus. Uma vaca. Hum. Vamos pensar. Cachoeira. Se lembrando, não esqueça de se inscrever no canal e deixar o like. Meu Deus. Tá amanhecendo. Pelo menos eu acho. Esse zumbi pequeno gosta de matar tanto, viu? Quero ver que ele mata agora. Miséria. Opa. Meu Deus. Hum.
Cheguei no pântano. Oi, Laime, tudo bem? Corre. Oi, Creeper, tudo bem? Estamos no Pantanal. Amanhecendo. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu vou subir aqui nessa montanha, galera. Vocês acham que vão gostar do que eu vou fazer. Eu vou dar uma pausadinha aqui, viu, galera? Rapidão. Aí, galera, eu vou voar aqui, liga. 3, 2, 1. Aí, gostaram? Então, o vídeo vai ficando por aqui. Valeu, falou.